Pegou aí. Fala pessoal, beleza? Segue mais um vídeo no canal, mais um game aí na Associação Atlética dos Portuários em Santos. Você que assistiu o primeiro vídeo, viu como é que foi os primeiros games, vai assistir o segundo, tenho certeza que vai gostar bastante. Não esquece de deixar seu like, de se inscrever no canal, e é isso aí, tamo junto, e bora pro game. Entra dois aqui, eu e mais um. Morto. Morto. No primeiro encontro ali com a equipe adversária, acabei me dando mal. Na volta do respawn, eu optei em ir pelo outro lado do campo. Correr pro azul, não dá tempo. Tem um cara embaixo da vindo, tá? Aqui bancada aqui também. Logo quando eu faço o papel da manhã. Ah, tá. Entendeu? Ó, você fala aqui à direita, no café da manhã? Logo quando eu faço a entrada no café da manhã, embaixo da bancada tem um que ele pegou na primeira, ninguém tem granada. Ah, aqui bancada? Ah, tá. Não tem. Ó, tem que... Não, ele tá lá deitado embaixo da roda e tem um aqui no café. É, e um aqui já que eu tirei agora. Tem um ali na entradinha esquerda? É. Eu vou passar correndo e tentar pegar o daqui. É o seguinte, o cara embaixo da arquibancada ele tem um elemento surpresa. Eu vou, já sei que ele tá lá, vou atirar na direção dele. Ó, pode ser. Aí eu vi esse cara ali na hora e atirei na direção dele, né? Como ele tava com a mão baixa, depois ele levantou, aí eu entendi ele que ele tava morto. Na primeira aqui. A gente aqui. Isso. Ele tá ali, ó. Acertou, Ed? Me acertou? Você acertou os três, Ed? Os três? Nesse lance, eu optei por sair do jogo achando que ele tinha dito que tinha acertado os três operadores. Mas posteriormente ele disse que acertou os três disparos e não os três operadores. Mas para evitar confusão, preferi sair. Amarelo? Amarelo? É amarelo? Oi? Não, é amarelo aqui, ó. Tirando aqui embaixo. É, tem faixa, tem faixa. É nosso, pô, ele atirou em mim. Ele correu lá pro cantão, ó. É doido. É nosso, ele quase me matou. Ô, Wester, avisa esse doido que correu que é a gente que tá aqui, pô. Não, não acertou não. Tá aqui, tá com a minha mão, não, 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 não
Após quase ter tomado um fogo amigo, resolvo avançar até as linhas inimigas. Ah, tá, tá no canto à esquerda, ó. Tá lá. Correr pelo meio do canto. É, tem vida mesmo? Vou tentar correr lá no meio. Aí. Tentar. Ah, mano, vou dar um de louco. Dar um de louco. E é isso aí, rapaziada, chegamos ao fim de mais um vídeo, espero que tenham gostado, não esquece de deixar seu like, de se inscrever no canal, e é isso aí, tamo junto, até o próximo game, valeu, abraço!